pode me ouvir? Sou eu, Mataraka. A gravidade aqui é diferente do mundo humano. Você deve conseguir pular mais alto e planar entre as ilhas flutuantes. Toque no botão de seta para pular. Mantenha o botão de seta pressionado para pular mais alto e planar. Passe o dedo na tela para olhar ao redor. Colete a essência verde para ativar o site. Estão ficando mais fortes. Você pode controlar a terra agora. Experimente combinar essas peças flutuantes da ilha. Você deve encontrar todas as três pedras sides para restaurar as cores. Restam mais dois. Siga os tokens amarelos se você se perder. Rotu prendeu o peixe. Você deve libertá-los. Você está aprendendo rápido. Colete a essência azul para ativar o site.
Agora você pode ir mais longe saltando novamente no ar. Rápido! Rotu está começando a perceber que algo está errado. Rápido!